A cerimônia de lançamento do livro foi realizada no Espaço Cultural Jerônimo Coelho e teve a participação de profissionais renomados das áreas de saúde e comunicação. O presidente da Assembleia Legislativa, deputado Gelson Merizio, e outros parlamentares participaram. Murilo Capella é pediatra há 54 anos, foi diretor do Hospital Infantil Joana de Gusmão, é o atual secretário adjunto da Saúde no Estado, atua como professor de medicina na Unisul e ainda encontra tempo para se dedicar à literatura. É autor de um livro científico sobre cirurgia pediátrica e Tempos Modernos é o quarto livro de crônicas do médico. São crônicas que tratam da vida do dia a dia das pessoas. Mas tem uma característica, são crônicas de humor. Eu pretendo que a pessoa, ao lê-las, possa ao menos esboçar um sorriso. É a minha intenção. A obra foi lançada pela editora da Unisul e contou com a presença do reitor da Universidade, Sebastião Salésio Hert, e o diretor da editora. Quem começa a ler as crônicas do Murilo não consegue parar, porque uma provoca a outra. E nessa simbiose, ele consegue atrair pessoas que não são citadas, mas se identificam na crônica. Empresários, políticos e profissionais liberais de renome em Santa Catarina disputaram o autógrafo do autor, que deu ao livro o título de Tempos Modernos, para fazer uma homenagem. Primeiro, homenagem ao meu ídolo Charles Chaplin, que, na minha opinião, foi o homem que fez tudo pelo cinema. E atualmente hoje só tem a tecnologia em cima do que ele inventou e idealizou. Segundo, eu homenageio minha neta Denise e minha neta Bettina por terem me dado várias ideias.